Esta aqui é a casa de guarda. Ela pode levar a vários locais. O cofre onde eu guardei o cetro é um deles. As inclinações de Atlas que você reuniu serviram como mapas estelares para navegar pelos meridianos, quando dava para explorá-los sem problemas. Uldren passou um tempo procurando pelo cetro de Aegir quando fez isso. Outra aventura usada para ganhar o meu afeto, mesmo eu achando imprudente. Ele juntava diários nas inclinações. Aqui. Irmã, quando será que seus espiões que me seguem vão encontrar isso? Você ainda trilha os velhos caminhos que fizemos? As velhas histórias da mãe vêm à mente. Andei complementando uma favorita. A dos falcões cujos corações batem juntos. Quando eu voltar com o cetro, vou querer que me diga o que acha. A mãe Falcão observou sua filha perfeita, Riga, trilhar os caminhos vazios do Oco. Como se planejasse cada forma possível de crescimento. Só que o filho, Aegir, a mãe preferiu manter bem protegido sob a própria asa no Carvalho Oco. Apontava para as estrelas e o alertava das tempestades perigosas e dos peregrinos cósmicos que semeavam o caos no espaço. A bela profundidade das manchas negras o atraiu. Elas atiçavam nele vários devaneios. Aegir lutou para se livrar da asa da mãe, ansiando por saltar do galho mais alto e alçar voo. Para ver as tempestades. Mas a garra da mãe Falcão o pegou. Ela ralhou, obrigando-o a nunca sair da copa. Ela o enlaçou num abraço esmagador e jurou não lhe mostrar mais as estrelas. Ele passou a se ressentir da proteção. Se ainda não ficou claro, os Falcões Gêmeos representam Uldren? E eu. A mãe deles é Osanna Sov. Uldren se ressentia das restrições de Osanna. Eu nunca a considerei minha mãe. Mas os sonhos prescientes dela me interessavam. Nós duas vimos a calamidade chegando. No distributário onde surgiram os despertos, éramos todos eternos. Osanna preferia se esconder lá para sempre enfrentar o inimigo. Quando saímos para fundar o Arrecife, muitos ficaram com ela. Não tem mais nada aqui. Vou chamar você quando mais inclinações surgirem.